Vem, Vitória. Vem, filha. Vem. Isso, amor. Vem, Vitória, vem. Testando na areia mais dura, ela tá muito curiosa. Ela nunca viu o mar. Eu prometi a ela que ia trazer para ver o mar. O mano tá sentado aqui. Ana filha! A gente trouxe ela no trolleyzinho. O Apalo vem junto sempre. Dá força, né, mano? Vem.